Muito louvável esse pedido de desculpas. Só que pedido de desculpas não conserta pneu rasgado, suspensão bichada e alinhamento, balanceamento e por aí vai. E buraco por buraco, a minha rua é que mais tem buraco, acho que em Guarapari, porque nem pavimentação tem, não tem asfalto, não tem nada. Não tem olhar do poder público, iguais a minha, tem outras várias em Guarapari. Infelizmente, a cidade está entregue às traças. Você não vê uma capina para tirar aqueles matinhos que nascem no canto das ruas. Uma varreção na região norte. Não tem. Só tem varredor de rua em Praia do Morro e Centro de Guarapari. O resto, lasque-se. Aí engraça até sempre assim, né?